sobre a construção de centro de eventos em Balneário Pissarra, como se encontra? Silvio, evidentemente que nós estamos com grandes projetos para Balneário Pissarra. Inclusive, um centro de eventos agrupado com um belo ginásio de esporte. Nós precisamos ter uma estrutura coberta que a gente consiga juntar uma área de esporte com uma área de eventos. Esse projeto já está sendo elaborado. É um projeto que vai demandar um recurso bastante significativo, em torno de 15 a 16 milhões de reais. Nós já temos o espaço reservado para Eu ele, tenho espaço. já tem espaço reservado. Porém, nós vivemos um momento muito delicado no Brasil, um momento econômico e financeiro muito delicado. E nós estamos priorizando nesse momento algumas outras obras de infraestrutura que entendemos ser mais necessárias, e isso é mais urgente para a nossa cidade, que nos colocará numa outra posição de visibilidade em Santa Catarina. Então, o projeto do centro de eventos, junto com a área de esporte, está sendo confeccionado por uma empresa de engenharia, mas não estamos ainda com prazo previsto para que a gente possa assumir, junto com a população, o início dessas obras. Deverá ainda demandar algum tempo, ter um estudo técnico e econômico mais aprofundado para que a gente possa também criar esse espaço para Balneário Pissarras, que é de grande importância e significado. É um desejo nosso bastante antigo. Eu sei que é um desejo do colega Silvio também, mas pedimos a Deus que a gente passe por esse momento econômico e financeiro do país de forma mais tranquila, com mares mais calmos, para que a gente possa ainda estartar esse ano e dar essa boa notícia para a população. Existe uma localização já? Ele está reservado aqui na área próxima ao Univale, né, onde tinha uma área de terra ali de em torno de 23 mil metros quadrados. É uma área bastante ampla e muito apropriada para uma estrutura dessa, um patrimônio público, uma bela obra pública para Balneário Pissarras. O local deverá ser ali, mas ainda estamos em fase de projeto executivo ainda. Ok, senhor prefeito, muito obrigado. Gostaria de agradecer mais uma vez por ter atendido o nosso convite. É isso aí, pessoal. Compartilhe esse vídeo, curta. Sua interação é muito importante para levar a informação ao maior número de pessoas. Um grande abraço a todos. Valeu, pessoal. Grande abraço.